minha gente, beleza? Tudo bem, tá? Vou começar a montar meu 24 volts agora, tá? Ligar aqui nas Lifefield 4. Já deixei carregando, tá funcionando perfeitamente. E vou estar instalando aqui e vou estar mostrando no final para vocês, tá? E meu sistema vai ficar assim: Lifefield, tá? Lifefield 4 para os equipamentos e a chumbo ácido para a iluminação da minha casa e o sistema de refrigeração dos inversores, tá? Porque é tudo em 12 volts, então eu vou deixar em 12 volts essa parte aí, tá bom? E acompanha aí que é muito bom, é conhecimento e é para vocês, tá bom? E ó, dê um like, tá? Obrigado pelo pessoal aí que se inscreveu no canal, tá? E os amigos aí que dão mensagem, tá bom? E ó, ativa as notificações aí quem acompanha eu, os meus vídeos está chegando mais rápido para vocês, tá? Porque é o seguinte, se o YouTube lança um vídeo e ninguém vê, meu conteúdo fica parado. É muita gente não vê meus vídeos, tá bom? Acompanha aqui que vai ficar muito show meu sisteminha, tá? Valeu, pessoal. Acompanha aí. Beleza, pessoal? Vou tirar tudo aqui. Tá colocando inversor ali, tá bom? Acompanha aí. Agora o processo é demorado. Beleza, pessoal, já liguei o sistema aqui, ó, já tá umas 3 horas funcionando. Notei o seguinte, Lifefield 4, as baterias são muito boas, gente. Olha os equipamentos, já é de tarde. Daqui a pouco eu vou estar arrumando as coisas aqui e vou ver até que hora ele fica, tá? Eu já vou adiantar para vocês. O meu sisteminha ficou show, gente. Ficou top. Maravilhoso. Eu tenho que agradecer a Deus. Deu tudo certo. No final deu tudo certo. Tô com o Lifefield 4, sistema off-grid e sistema off-grid para iluminação em chumbo ácido. Ficou show demais. Vou te falar para você, ó. Pelo que eu tô vendo aí, ó, Lifefield 4 é o futuro, gente. Vale muito a pena, tá? Off-grid é maravilhoso. Obrigado, meus amigos, tá? Um abração para vocês aí, ó. E ó, meu sistema ficou show, cara. Só alegria. Valeu, obrigado. Fique com Deus. Tchau, pessoal.